Fala aí, meus queridos, tudo bem com vocês? É o seguinte, este vídeo está iradíssimo, tá? Assista até o final, mano, você não vai se arrepender. Mas eu tenho um recado muito importante, que é o seguinte. A partir aí de logo em breve, logo, já, teremos um canal de live. Sim, então pra você que não consegue assistir as lives lá na hora, ao vivo, tchananã, vai ter um canal de cortes das lives, o link tá no topo da descrição. Pra eu começar esse canal, eu preciso bater um certo número de inscritos lá, pra eu poder postar os vídeos completos e tudo mais. Então, se você estiver aí atento, se inscreve no canal, o link tá no topo da descrição, é o canal Patif Lives. Já tá tudo certo pra ele começar, tá? A gente só precisa de número de inscritos pra pedir pra poder colocar os vídeos longos. Já que, pô, você quer ver eu zerando o jogo X ou alguma coisa, lá vai ser postado tudo que rolar nas lives de maneira organizadinha e centradinha e no dia pra que você não perca. O link tá aí no topo da descrição, tá bom? Então cola lá e se inscreve, que eu tenho certeza que vai ter bastante conteúdo lá que você vai gostar. Agora bora pro vídeo que tá irado! Arquipélago é outra gameplay. E, mano, se pá é arquipélago agora, hein? Se pá é arquipélago, só o que vocês falaram, é arquipélago. Não, eu não tô pronta! Fudeu, mano. Agora fudeu. Que agora fudeu, porque agora eu não tô psicologicamente preparado pra isso aqui, não. Fudeu, mano. Fudeu. Lascou, man. Outro player, mano. Só tem online nesse teste aqui do game. Fudeu. Eu não faço ideia de como jogar arquipélago, mano. Como joga quando é assim. Nossa, mano, eu estou completamente despreparado pra isso. Tipo assim, eu sei o que eu preciso fazer. Eu preciso fazer os navios de carga, eu preciso ficar levando tropas daqui pra lá. Isso eu tô ligado, mano, mas tipo... Nossa, mano, trolladaço. Ah, e um deles tinha que ter feito casa, ó. Já errei, mano, eu não posso esquecer de fazer casa, guys. Bom, não devemos pegar peixe. Quanto que eu tô produzindo de comida aqui? Eu tô fazendo 240 por minuto. Se eu mandar, deixa eu ver se vai diminuir ou se vai aumentar. Vamos testar. Ou se vai dar na mesma. 220, mano. É menos. O peixe dá menos comida do que o... Bom, também porque tem a distância, né? Já dá pra fazer. Beleza. Avancei de dinastia rápido nessa, hein, mano? Talvez esse seja, mano... Essa seja a vibe do... Da evolução, tá ligado? 150 de comida pra fazer esse maluco, mano. Eu tô mandando os caras... Beleza, aqui eu tô de olho no ar. Mano, o cara não vai vir agora, né, na real. Essa é a parada que eu não preciso me preocupar. Eu preciso colocar a galera pra ficar de olho aqui e ali. Aqui eu tô farmando a comida que eu preciso. Aqui tá vindo gente. Aqui tem um maluco parado. O maluco parado vai pro ouro. Eu preciso agora acelerar a doca, manos. 150 de madeira. Eu não sei se coloca a doca aqui ou aqui. E aí eu já vou começar, eu já vou passar um construtor. Eu vou fazer um navio de transporte e um de os de pesca. Aí eu vou já jogar um construtor pra lá e já vou começar a construir minha base lá de produzir tropa, tá ligado? Linhas estendidas, velas adicionais, navio de transporte, ó. Isso que eu preciso fazer. Vamos pescar, mano. Mentira, pescar o caralho. Vocês vão fazer um moinho aqui e vão pegar a frutinha. Porque eu acho que a frutinha vai ser mais rápida, mano. A gente vai aproveitar e fazer esses testes, mano. Porque esse vai ser, de fato, uma mais tranquila. Nossa, bastante peixe, hein, mano. As casas, ai, caralho. Boa, alguém me lembrou. Beleza, quanto que eu tô pegando? Mais 88 por... Mano, as frutinhas se pá não são uma boa, hein, mano. Deixa eu ver, vamos fazer o seguinte, ó. As frutinhas estão gerando. Para todo mundo de pegar fruta, para todo mundo. Para todo mundo. Vamos aprender agora, chat, ó. 91 por minuto? Não, não tá fazendo sentido isso. Colocou, despejou. 101 no minuto, não. Não, é porque acho que ele não tá pegando. Tá, vai, todo mundo volta pras frutinhas. Fruta é um recurso meio fraco. Puta, pior que caçar. Mano, tive um... Nossa, quero fazer um teste com eles então. Vamos aproveitar, mano, que tá... Eu acho que tá tranquilo esse game. O cara não avançou até agora, pelo que eu tô vendo e tal. Tem um negócio de caçar aqui, mano. Só se eu fizer, tipo, um moinho aqui e mandar esses aldeões caçarem, mano. Fazer, tipo, foco na caçada logo de cara, talvez. Olha, ele chegou agora na Era Feudal. A Era Feudal é o quê? É um avançado também, né? Eu acho que, de fato, eu tô um pouco na frente. Tá, isso aqui não é a ilha que meu inimigo tá. Nossa, a ilha que ele tá deve ser do tamanho da ilha que eu tô, mano. Quando acabar a caça, foca na fazenda. Patife, meu primeiro jogo da vida, sabia? Eu jogo StarCraft 2, esse game me emociona. Falta só um PC agora pra jogar. Vou dar um jeito de comprar até o lançamento. Pô, Fênix, é isso aí, mano. Vou te falar que é um jogo que eu gosto muito também. Me marcou muito. Eu tava falando, pessoal, tipo, meu primeiro PC, mano, 90, lá para o 98, 99, tinha uma demo do Age of Empires 1, se não me engano. E, mano, eu e minha família, meu pai, minhas irmãs, a gente revezava pra jogar a demo, tá ligado? Tipo, tinha, sei lá, 4 mapas, mano. A gente adorava o bagulho, tipo... Porra, é muito massa, você é louco. Pô, e aí, barcaiada, vamos pescar, caralho? Vamos trabalhar? Tá,
detalhe, dá pra ver eles aqui, ó. Então é aqui que eles estão, é nessa ilha que eles estão. O que que é isso aqui? É tipo um lugar neutro isso aqui? Vamos continuar explorando. Nossa, velho, eu tô com muito recurso aqui. Fazer casa, mano. Tem como passar um na frente da fila? Não tem, né? Que merda. Beleza, a gente sabe a ilha que nosso amigão tá. Ele já tem um porto ali também. Ah, outro game, hein, mano. Outro game, velho. Essa galera aqui caçando. Beleza, eu tô com 11, 4, 7, mano. Eu preciso de mais gente pra madeira. Ah, tá, 7, 7. Pode vir dois pro ouro. Caralho, que da hora, mano. O jogo fica muito diferente assim, velho. Que loucura. Eu vou fazer mais um navio de transporte, mano. Eu já vou lotar 30 tropas aqui rapidão, mano. Vou fazer 15 cavaleiros e 15 arqueiros. Ou 15 soldados. Vou fazer 15 soldados e 15 arqueiros, mano. Eu já posso avançar. Atua como oficina de cerco, produz armas de cerco. Possui raio de visão grande, ative para ver a localização dos aldeões e inimigos por 10 segundos. Beleza, isso aqui é um plano. Soldados e arqueiros, hein, mano. Eu vou fazer. Então, mano, eu vou construir nessa ilha aqui, porque, tipo, essa aqui é a ilha dele, tá ligado? E eu não vou conseguir, tipo, rasgar pelo meio do mato e tal. É meio vacilo se eu construir ali, porque eu fico muito desprotegido. Então eu vou usar dois navios de carga, tá ligado? Dois navios de pessoa aqui, dois navios de transporte. Eu vou lotar gente neles. Madeirita. Beleza, mano, são 16, velho. Então eu vou fazer exatamente isso. Eu vou fazer exatamente 16, maluco. Eu vou fazer 16... Não, eu vou esperar avançar. Será que dá pra esperar avançar? Eu vou esperar avançar, que eu vou fazer 16, maluco, 16 guardas do palácio. Unidade de longo alcance, de alto dano, ótima contra alvos. Especialista, vida baixa. Infantaria de longo alcance, de baixo custo. Ah, tá, o arqueiro é barato. Enquanto o arqueiro é barato, o besteiro é melhor, mas ele é mais caro, mano. Mas eu vou fazer, então. Eu vou tentar fazer 16 besteiros... Dá... Não, 10 dá 800, mano. 10 aqui dá 300, mano. Não, então vamos fazer 10 arqueiros. Ih, caralho, foda aqui, tá sendo só a carne, mano. Vai dar pra fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza. 10 e 10. E aí, tipo, eu já vou desembarcar na ilha dele e começar... Nem fudendo. Nossa, o cara meteu essa, mano. O cara meteu essa, mano. Eu pensei que o cara tava ficando pra trás, mas ele não tava não, mano. Caralho, o maluco meteu essa. A galera pegar. Agora eu vou pegar madeira, porque pelo jeito eu vou precisar de navios de guerra mesmo, mano. Tá, não tem como vir por aqui. Eu vou ter que empurrar aqui. 10 aqui. Caralho, mano. Tá, vamos lá. 8. 10. Tá acabando. Um navio de transporte. Outro navio de transporte. Outro navio de transporte. Nem precisava de tudo isso. Na verdade, eu preciso de... Ah, esse é o explosivo, beleza. E aí eu vou fazer mais um junco de guerra, beleza. 9, falta 1. Beleza, 10 e 10. Na verdade, o que eu vou fazer vai ser o seguinte. Eu vou pegar 1, 2... Não, eu quero 8. Então vai ser minha primeira pocada nele, mano. Navio, beleza, aqui tá pronto. Vamos começar. Ah, já é meio de 51, velho. Vamos começar. Deixa eu mandar um estábulo só aqui. Moleque
Moleque, agora vai, hein? Blow! Vai, caralho! Ah, mano! É difícil para cacete coordenar isso aqui, mano. Mano, isso aqui vai ser difícil pra cacete. Mano, isso aqui está difícil pra cacete, mano. O mais difícil, mano, é que os bonecos estão bugando muito pra sair do navio ali, tá ligado? Eu preciso de 16 cavaleiros aqui. E madeira tá sendo a minha dificuldade no momento, hein, mano. E os caçadores aqui? Já vai acabar a carne da caçada também, mano. Eu tô com bastante comida, mas mesmo assim, velho. Tem a pesca, é só se eu vou começar a fazer melhorias de pesca mesmo. Opa, e eu aqui, ó, sem espaço populacional. Faz muro com defesa. Eu poderia fazer umas torres, né, aqui no mar. Está quase acabando nossas tropas, mano. Agora o problema é onde que eu vou desembocar essa galera, mano. Não tem lugar, mano. Tem que ser aqui mesmo. A gente vai ter que mandar, tipo, uns navios pra tretar, tá ligado? Ó, esse aqui é o junco de guerra. Esse aqui é o junco. Vamos separar o junco primeiro. Junco na frente. Juncos de guerra atrás. Navio de transporte na costa. Lanceiros. Cavaleiros lanceiros no control 1, hein? Tá no número 1. Tá no comando 1. Besteiros. Besteiros estão produzindo, velho. Caralho, acelera aqui os besteiros, mano. Espadachins no control 2. Arqueiros e besteiros no control 3. E é isso. Enquanto isso, eu vou produzindo mais tropas aqui. Ai, caralho. Vamos pra treta. É isso. Se eu ganhar agora, ganhei. Se não, GG. Vai começar, chat! Eu vou pra essa treta, mano. Se a gente ganhar agora, beleza. Se não, eu vou ter que me render, manos. Nossa, o cara meteu uns muros, velho. Nossa, o cara meteu uns muros, mano. Caralho, não. Eu vou ter que abandonar essa partida no meio mesmo, chat. Ah, fudeu. GG. Eu vou me render. É uma pena porque essa partida ia ser insana, mas eu vou me render porque não vai dar tempo não. Começou o jogo da Phase, velho. Não, o maluco, mano, ele fez full defesa, velho. Full defesa, caralho. Mano, mas é engraçado, né, velho? Caralho, ficou, mano... Ficou meio que, tipo, intransponível, tá ligado? Na real, eu ia ter que mandar uns navios bomba, estourar esse bagulho dele, entrar por ali. Tipo, mano, caraca, mano, o bagulho aumenta... O nível do game, ele vai pra um patamar, assim... Absurdo, mano, absurdo. Eu vou me render e a gente vai dar uma olhadinha como ficou, porque eu vou assistir o jogo da FaZe. Quero analisar o que aconteceu. Quero ver se a gente tava pelo menos na frente. Mas eu acho que talvez, mano, esses muros dele foi muito recurso nessa parada. Mano, caralho, o jogo fica muito difícil assim, velho. O jogo fica muito difícil assim. É, ele tava na minha frente. Como assim? Ele tava na era 4? Ele chegou na era 4? Eu não vi isso acontecendo. Ele chegou na era 4 e eu passei ele. Eu passei ele agora no final. Mas eu ia perder muita tropa agora, porque eu ia pro ataque.